e Flávio Nogueira, que eu não entendi nada. Nem eu, tô esperando pra Ranielle explicar. Bota a manchete aí da Ranielle que você falou que tinha entendido. Olha aí, Farol. Republicanos com um grupo de pessoa ainda depende de Flávio Nogueira? Só Ranielle Veloso sabe a resposta. Como assim, Ranielle? Dependia de uma certa forma, porque Marcos Pereira disse que tudo se encaminharia após conversar com Flávio Nogueira, que é o deputado federal do Piauí que atua pelo partido. Vamos escutar o que o deputado presidente nacional do Republicanos falou. Olha, nós tivemos uma excelente reunião aqui com o prefeito Doutor Pessoa, com o ex-ministro João Henrique, com outras lideranças, o presidente da Câmara de Vereadores Jeová, o Pessoinha também, Gessivaldo, entre outros que vieram aqui hoje, e debatemos um pouco do cenário do partido lá no Piauí. Nós tínhamos o deputado Flávio Nogueira, que tinha um compromisso conosco, mas todas as conversas que nós temos tido com ele vai ao caminho, ao encontro de que ele tem dificuldade de montar a chapa. E o projeto que foi apresentado aqui para nós pelo prefeito e pelos demais é um projeto que nos pareceu consistente. Nós vamos fazer um diálogo com o Flávio e com outras lideranças para nos próximos dias tomar uma decisão que me parece estar caminhando para passar o comando do partido para o grupo do Dr. Pessoa e com a expectativa, evidentemente, de fazer um bom trabalho nas eleições deste ano. Vai ter alguma, depois dessa reunião, ou agora o senhor já pode se posicionar, se vai ter alguma imposição sobre apoio ao governo do estado, por exemplo, se ele tem que ficar na oposição? Olha, essas decisões são sempre tomadas no momento de convenções. Todavia, o partido já tem uma tradição de não impor, dialogar, evidentemente, com os diretórios estaduais sobre os apoiamentos, mas as coligações para governador em todos os estados do Brasil serão aquelas melhores para poder viabilizar o projeto do partido, que é eleger deputados federais. Tá, e deputados então, estaduais. Ranielle, vamos lá. Quero isso. Começar. Vamos buscar primeiro. Agora que eu entendi porque que você falou que dependia ou não do Flávio Nogueira, é porque ele disse aí, né? Que como ele estava conversando com o deputado Flávio, ele agora ia ter essa conversa definitiva com o deputado Flávio Nogueira, que não estava conseguindo montar a chapa e tal. E aí tudo. Já teve essa conversa. Essa conversa já aconteceu nos passe. Já aconteceu, foi ontem à noite ainda, porque Marcos Pereira tinha receio de que Flávio Nogueira soubesse da notícia pela imprensa. Então ele se antecipou, conversou com o deputado federal, disse que foi tudo tranquilo, informou que, de fato, por essa inviabilidade da chapa, que ele tinha esse objetivo de montar a chapa, não seria mais possível permanecer nesse mesmo projeto. E aí o deputado Flávio Nogueira aceitou, Amadeu, até porque a gente sabe, sem chateação, até porque a gente sabe que os planos dele seria o PT ou então a federação, se tiver federação. Ou então ao contrário, né, vice-versa, a ordem, né? Inclusive o deputado Marcos Pereira sabe disso. Então, era um problema, não é mais. Então, o grupo está livre, o grupo do Doutor Pessoa, para assumir o Republicanos. E me chamou a atenção também a fala do presidente Marcos Pereira, dizendo o seguinte, ele disse isso, né? O Republicanos, em toda eleição, ele libera as coordenações estaduais para votar em quem eles quiserem, de forma a que o partido cumpra o seu objetivo maior, que é fazer deputado federal e, se der, bancada estadual também, mas o principal que ele enfatiza é federal, né? Exatamente, é federal porque é que define aqui o fundo eleitoral, também a bancada, porque quem tiver maior bancada manda mais, tem mais espaço aqui na Câmara e o tempo de TV, né? Além disso, como você frisou bem, o Republicanos, apesar de ser um partido do Centrão, faz parte da base do presidente Jair Bolsonaro, nos estados já há essa liberação e sem expectativa de federação. Então, o partido nos estados está livre para apoiar quem quiser, tanto que o grupo do prefeito vai se reunir para definir sobre isso. Aliás, você conversou com o prefeito, Doutor Pessoa, também, que a gente viu, estava acompanhando a sua entrevista com o Marcos Pereira,
e vamos separar aqui as falas do doutor Pessoa. Eu quero começar, Juliana, com o doutor Pessoa falando sobre essa questão de definição de apoio aqui no Piauí para candidato a governador do partido A, B ou C. Olha o que falou aí o doutor Pessoa, Juliana. Sem dúvida nenhuma, essas tratativas de governo federal, de governo do estado, nós em grupo, nós vamos tratar lá em Teresina. Tá aí, é isso. E Amadeu, eu perguntei para o doutor Pessoa. Doutor Pessoa, o senhor já me disse que não é nem a favor do candidato, não vota, né, no momento, nem no candidato do Ciro Nogueira, nem do Elton Dias. E no Major Diego, aquela dúvida de ontem. Sim. Ele disse, quem... Também não vota, viu? Porque, Amadeu, a gente percebe até uma mudança no discurso do doutor Pessoa. Antes ele dizia que trabalharia dia e noite para a campanha do presidente Jair Bolsonaro. Hoje ele só diz que vota no presidente Jair Bolsonaro. Então a gente já percebe uma mudança. Pode trabalhar só de dia ou só de noite, né? Só dia. Vota, entendeu? Ele diz que só vota, entendeu? Ou ele só no fim de semana. Tardinha, né? Só a tardinha, não sei. Bem, o prefeito também disse que vai fazer bancada federal e estadual. Vamos ver, Juliana, o prefeito falando de proporcional. Falando de proporcional. O presidente do partido, Marcos Pereira, deixou bem claro que tem mais interesse em deputado federal, senador, deputado estadual, etc. No bolo da votação no município de Teresina, mais especificamente deputado federal. Mais uma vez eu quero dizer que não foi tratado majoritário. Foi tratada aqui uma conversação mais do proporcional. No parlamento, no poder legislativo. Portanto, essas conversações aqui, a princípio, foram excelentes. Vamos afinar, vamos concluir essas palavras nesse dia, nessas horas. Deu só complementando, o ex-ministro João Henrique, secretário de Planejamento, que foi ministro junto com Marcos Pereira no governo Temer, e foi ele que foi o canal aí de diálogo, ele falou bem claro sobre o acordo que foi selado nessa reunião. Vocês fazem aí no Piauí pelo menos um deputado federal e aí não tem nenhuma imposição sobre as alianças de vocês no estado. Então, tem que honrar aí com esse compromisso. Tá. Agora um segundo ponto. Então, veja só, tá claro. O Marcos Pereira falou com o Flávio, sinal verde para o grupo do Pessoa e esse entendimento será aqui em Teresina, inclusive... O presidente Marcos Pereira virá ao Piauí para as filiações aqui do grupo do prefeito, Raniele? Sim, virá. Perguntei para ele se tinha previsão de quando ele iria ao estado. Ele disse que ainda não tem previsão, mas ele faz questão de ir para esse ato solene de filiação, porque o objetivo principal é fortalecer o Republicanos, né? Uhum. Os próprios integrantes ali da comitiva entenderam muito bem esse recado. Então, tanto que o doutor Pessoa já descartou a chapa majoritária. Isso. Então, vamos o lá. O foco é a proporcional. Tá bem. Por falar em chapa proporcional, o prefeito falou de nomes da equipe Sim. dele, que estão do grupo dele, que vão disputar federal e estadual. Olha a fala do prefeito. Do meu gosto, 100%. Eu não sei porque a gente ainda vai dar alguns passos aí para saber, mas convidado por mim, prefeito de Teresina, o ministro Henrique já está conosco. Não vai desfiliar do MDB, mas ele já está, já escolheu o lado da gente. A doutora Eliana Lago já por outras vezes e agora mais ainda. O Jeová Legar vai mandar... Estou falando que é isso que vai acontecer, pedindo a desfiliação do MDB e ingressar no Republicano conosco. O Pessoinha já trabalha comigo, que é meu filho, e o pastor Gessival já é do partido e, consequentemente, está reafirmou que não sairá do partido e virá a candidata a deputado estadual. Ou seja,
Dai, tem uma foto aí do... Tem a foto, é isso que eu ia falar. Tem a foto deles já pousando. E, Amadeu, na hora dessa foto, o João Henrique saiu. Deixa eu mostrar a foto primeiro. Fala, Ari. Olha a foto aí, Farol. O presidente da Câmara de Vereadores, Jeová Alencar, o deputado estadual, Jessivaldo Isaías, a secretária, Eliana Lago, o próprio prefeito e Pessoinha, o presidente da ETURB. Eles estão fazendo o 10, certo? Isso. O 10 do Republicano. Estão com as duas mãos espalmadas para frente. É, o 10. Aí a minha pergunta para a Raniele. Ora, Raniele, o prefeito falou em 5 nomes, aí só aparecem 4. Onde está o quinto elemento? O quinto elemento saiu na hora da foto porque ele disse para o Jessivaldo Isaías não inventar. O ex-ministro João Henrique é do MDB, vai ficar no MDB, apesar de ser do grupo do prefeito, então, e ajudá-lo aí nessa composição. Para, Raniele, porque eu não entendi. Se você perguntou, para ele quem seriam os candidatos, não foi? Isso. E ele não botou o João Henrique? Ele falou assim, não, o João Henrique disse que vai ficar no MDB. O João Henrique é do grupo do prefeito, mas vai ficar no MDB, ele já sabe disso, já tem consciência disso. Então não será candidato? Não. Então, ó, João Henrique não será candidato. Vamos lá, desses aí. Vamos lá com vocês, agora vocês vão votar aí. Eliana Lago, tá dentro? Tá. Está. Federal? Até para poder desocupar sem julgue, né? É federal, é isso? Amadeu, não foi definido, eu acho que, não foi definido, mas ela disse que o nome está à disposição. Ou federal ou estadual. Olha, considerando que na última eleição ela teve 413 votos, eu digo que é estadual. Jeová está dentro, está mobilizando, tal, tal. Pessoinha, está dentro? Está na minha manchete. Agora está. Sim. Eu já fui livre, espontânea pressão. Né? Agora calma, está. Calma, Sávia. O Ananil está dizendo sim, não é isso, Lorde? Sim, está. Ari? Sim, está. Apoliana? Por livre e espontânea pressão. Sim. Raniele, sim? Sim, presidente do partido. Certo. Estadual. Mas eu não estou perguntando se ele está dentro do partido. Estou perguntando mas se ele está dentro do partido. Mas eu, nessa chapa proporcional... Agora, a Sávia Barreto está dizendo que a resposta é não. E nós vamos mostrar aí uma cartela misteriosa. Opa! Que trata sobre isso aí e tudo e tal, entretanto. Muito bem. Ah, uma informação aqui, tá? Do prefeito. João Henrique será o coordenador da campanha, das chapas, tá? Então, João Henrique, mesmo no MDB, será o coordenador das chapas do Republicanos. E mesmo sem sair do partido, tá definido isso aí. Agora vamos para a cartela misteriosa, Farol. Me ajuda a identificar quem mandou. Me ajuda, Farol. Lá vai. Chuva de veto. A decisão do deputado Jessivaldo Isaías de permanecer no Republicanos com a chapa que está sendo montada por Doutor Pessoa, Pessoinha e Jeová gerou um imbróglio. Candidatos que já haviam acertado ir da legenda mudaram de ideia. Caso de Tiago Vasconcelos, que agora fica no PSD/MDB. Já Pessoinha fica no comando do Republicanos, mas não disputa a vaga de federal. Sem Pessoinha, aliados e pré-candidatos dizem que não vão para a chapa. Impasse. A insegurança com a federação envolvendo o PSD e o próprio MDB fortaleceu. Evaldo Gomes, que pode receber Paulo Martins, Ziza Carvalho, Doutor Vinícius e Sérgio Vilela, todos almejando deixar o PT para o Solidariedade. MDB, por sua vez, faz contas de eleger 10 ou 11 nomes, contando a sobra. Dessa forma, não aceita mais ninguém de mandato ou força expressiva, como Gracinha Mãosanta e Jeová Alencar, caso desejasse ficar na legenda. Enviada por O Farol Tem Mundial? O Farol tem. O Farol é campeão mundial de alvo do Amadeu Campos. Não, mas alvo de quê? Campeão mundial de xingamentos do Âncora. Tem vários campeonatos, você pode até escolher. Eu não entendi nada dessa... Sempre como alvo do seu algoz Amadeu Campos. Apoliano, que... Veja bem, primeiro eu não escrevi essa cartela. Não, a cartela não. Não, você nunca escreve cartelas, primeiro, eu ainda não vi isso nesse programa. Eu não escrevi cartela. Sim. E dois, o que é que essa assinatura aí tem a ver... É crítica em quê?
O Farol não tem mundial, é uma pergunta. Amadeu, mas ele assim, tem. Depois de uma manchete acolá do Ari, eu não gostaria de gerar atrito com meu colega de jogo do poder, tá? Porque certa manchete. Mas o que é que quer dizer namoro, que Farol não tem mundial? Quer dizer o quê? É porque ele é palmeirense e não tem mundial? Não. É isso, Ananias? O Palmeiras não tem mundial. Palmeirense é o Ari, o Farol, ele é riverino e ele tem dois mundiais. Tem. Ele é saco de pancadas de Amadeu, é um campeonato mundial, existe. Fica muito lá bem. Na Chechênia. Eu lavo totalmente minhas mãos nessa cartela, até porque eu não sei nem o que é mundial. Mas comente a cartela, por favor, nos ajude. Vou já que coincidiu ali você dizer que Pessoinha não é candidato. Vamos lá. Ontem conversei com duas fontes à noite que me deram as seguintes informações. Uma fonte que disse, sabe, eu ia para essa chapa do Republicanos, até porque para você ir para a chapa, você tem que saber qual é a chapa que está sendo montada. E a permanência de Jessivaldo só elegeria Jeová e Jessivaldo, na visão desses candidatos com menor poder de voto, né? Que eles...